had a feeling you'd come back and save me from all those lonely nights and heartbreaks. And I feel misplaced without you. Why don't we go back to, why don't we go back to, never wanted to end. Without you by my side, I still see your silhouette. Why don't we go back to, why don't we go back to your bedroom? Bom dia, estamos iniciando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é terça-feira, nós iniciamos esse vídeo bem tranquilo. A casa tá limpinha, porque ontem a gente deu uma faxina, né? Na verdade, a manutenção, né? Porque na semana passada, como eu já falei pra vocês, eu chamei uma moça pra me ajudar e ela deu um grau na casa e eu fui mantendo. E pretendo manter por um bom tempo essa limpeza aqui de casa, viu? Mas... como casa é serviço ingrato, né, gente? Todo dia tem coisas pra fazer, onde se mora, tem bagunça, tem desorganização, tem alguma coisa fora do lugar, então sempre vai ter trabalho, né? Então hoje eu vou acabar de lavar as roupas que eu não consegui lavar ontem, colocar as que estão na máquina para enxugar e apanhar as que estão aqui e guardar tudo junto com aquelas outras do vídeo anterior, né? E aí eu pretendo dar uma organizada na parte das toalhas e mostrar pra vocês. Acabei de coar café, a casa tá toda cheirando café, que delícia. Os meninos estão lá dentro, o Thiago já escovou os dentes deles. Então, ó, e já estão brigando, né? Normal, gente, que fase, viu? Que fase difícil deles, essa fase agora, que os dois estão entendendo. Querendo ou não, a Cecília ela tem 3 anos e o Nicolas 2. Mas ela é muito avançada, sabe? Então, tipo, ela já brinca com a priminha dela de 5 anos como se tivesse 5 anos também. E o Nicolas, ele ainda é muito bebê, né? Então, tem muita briga. E eu fico pedindo a Deus direção do que eu faço, né? Porque educação é uma coisa muito difícil. Meu Deus, e assim, você fala mil vezes... e eles ainda continuam brigando, eles ainda cometem, né, as mesmas coisas que a gente falou, não faz isso, eles vão lá e faz. Mas isso me faz lembrar, gente, de como que é Deus conosco, né? A criação de Deus conosco, os puxão de orelha que ele dá conosco, a insistência. Quando a gente vira pais, a gente consegue entender mais um pouquinho o amor de Deus para conosco, né? E é assim com a gente também. Aí eu fico pensando, meu Deus, como eu sou teimosa, né? O senhor tem que ter muita paciência comigo mesmo. Porque tem vezes que ele fala, olha, não faz isso. A gente vai lá e cai na bobeira e faz. Olha, você sem mim não é nada. A gente vai lá e acha que dá conta sozinho, cai na bobeira, faz, volta arrependido, ele perdoa. E é assim todos os dias com a gente. Então, quando a gente tem, né, os filhos dentro de casa, a gente consegue
pensar um pouquinho mais, falar, Senhor, não, eu não quero ser esse filho teimoso, igual meu filho tá sendo, eu não quero ser esse filho teimoso, então me corrige dia a dia, insista em mim, né, que uma hora vai dando certo, né, gente? Então, eu acredito que os filhos nas nossas vidas, muitas vezes, têm esse papel, né, gente, da gente, de nos aproximarmos de Deus, da gente começar a olhar para a vida com os olhos de Deus, né? Como entender o lado de Deus, muitas vezes, com a gente. Porque ele nos chama de filhos. E filho, gente, é teimoso. Filho, a gente tem que insistir, a gente perdoa, a gente tem um amor incondicional com nossos filhos. Assim é o amor de Deus com a gente. Então, eles estão numa fase, talvez que seja a fase que Deus queira que eu entenda, né? Como ele insistiu em mim tanto tempo, como ele me corrigiu tanto tempo, nas vezes em que eu estava errando, nas vezes em que eu estava brigando, que eu estava relutando, em que eu não queria obedecer. E a gente tem que dar mais atenção para isso, sabe? Às vezes a criança tá birrendo, fazendo pirraça, e aí às vezes a gente tem que parar e olhar e falar, meu Deus, o que está acontecendo? Deixa eu entender o que ela quer aqui. E aí eu paro e penso, como que Deus é comigo? Como muitas vezes, né, ele dá essa atenção pra mim e fala muito grande ao meu coração. Bom, então eu tô nessa fase, Deus tá querendo me ensinar grandes coisas através dessa educação das crianças. Não tá sendo fácil, mas com o auxílio dele a gente consegue passar, né, gente, por essa prova. E com êxito. Glória a Deus, aleluia. Bom, então vamos lá para mais um vídeo aqui no canal, com essa abertura que não foi nada programada, gente. Ouvi as crianças brigando e aí me veio de falar isso com vocês, porque é o que eu venho sentindo nos últimos dias, né? Vamos lá então tomar o nosso cafezinho. Fazendo aqui, gente, meu café da manhã, né? Acabou minha tapioca, que eu amo comer tapioca praticamente todos os dias. Então agora eu tô fazendo aqui um pão integral, ó, com requeijão ali no fundo, requeijão normal mesmo de pote. Agora eu coloquei umas fatias de queijo aqui por cima e vou dar uma dourada nele por baixo, vou balançando assim, ó. E daqui a pouco eu viro esse queijo pra panela, pra ele derreter, desligo o fogo, coloco uma tampa aqui pra poder derreter o queijo e depois dá-lhe pra dentro. E aí, vamos esperar um pouquinho pra derreter e já mostro pra vocês o meu café completinho. Olha só como que fica bonito, gente. O queijo fica derretidinho, ó. E agora eu vou partir ele, comer com o meu cafezinho, né? E com o Nicolas. A Cecília já tomou o café dela com o pai dela. E agora o Nicolas tá aqui beirando, que ele gosta de tirar uma rebarba de todos, né, Nicolas? Gente, vou começar guardando essas roupas, né, que eu gravei pra vocês no vídeo anterior, que eu tinha dobrado tudo. E aí, ontem, né, gente, eu acabei dormindo mais cedo, fiquei mais por conta da casa. Hoje eu vou guardar as roupas aqui, né, aproveitar e juntar com as outras que eu já lavei. E aí vou mostrar pra vocês como que eu faço essa organização aqui dos guarda-roupas, tá? Olha só, aqui já tem algumas roupinhas dos meninos, as únicas, né? Que as outras eu guardei na semana passada, e aí a gente foi mantendo. E aqui, ó, no quarto deles, como que eu divido? Nessa primeira gaveta, eu coloco blusas, alguns vestidos também. E nessa daqui, no caso da Cissa, né? E nessa aqui, as calças, shorts. E no do Nicolas, a mesma coisa. Aqui ficam as blusas, e aqui ficam as... os shorts, calças. Aí agora eu vou pegar essas e guardar na gaveta, organizar as que estão desorganizadas, porque eles têm acesso à gaveta, né? Aí acaba bagunçando. No correria do dia a dia também, a gente pega uma, não vai usar aquela e vai e devolve aqui de qualquer maneira. Então eu vou dar uma organizada básica e guardar essas daqui e mostro pra vocês o resultado final. Ultimamente, eu tô guardando ela desse jeito, tá vendo, gente? Mais dobradinha assim. Antes eu fazia assim, ó. Guardava assim que eu conseguia ver todas as peças. Mas, pro dia a dia, tá ficando mais fácil eu organizar dessa forma aqui, tá? Então, vou guardar aqui e já mostro pra vocês agora. Stepped into my life, such a magic feeling. We tore down my walls. I wish
Wish I could go back to right before you told me. I'd try to change it all. But look at us now, could have gone so far. It hurts to realize we're parted. Yeah, look at us now, this is who we are. And I just know things will never be the same. We're like strangers again, again, again. Strangers again, again, again. We're like strangers again, again, again. Gavetas já estão organizadas, tá super lotado, porque graças a Deus não tem quase nada de roupa na máquina, gente. Então fica desse jeito aqui, ó, entupida de roupas. Olha só, tudo organizadinho, ficou desse jeito, tá vendo? É assim que eu organizo a gaveta dos meninos. Agora eu vou lá pro meu quarto pra colocar as toalhas, né? Que eu falei no vídeo anterior que eu não ia colocar mais na cantoneira do banheiro. Eu tenho essa parte aqui no guarda-roupa dos meninos, gente, que acaba que tá vaga, né? Coloquei aqui as coisinhas, ó. Essa roupa aqui é da minha colega que ela me emprestou, tem que devolver. Aí fui deixando aqui. Aí eu vou esvaziar ele e colocar as toalhas. Mesmo assim, ainda vai sobrar muito espaço, porque eu não tenho muita toalha, né? Já tem até uma toalha das crianças aqui que eu tinha deixado, ó. Vou organizar essa parte aqui agora, então. Eu ia colocar no meu guarda-roupa, mas tava olhando, tem muito pouco espaço lá. Aí vou colocar no deles mesmo. Aqui embaixo fica as roupas de cama deles, ó. E agora aqui eu vou colocar as toalhas. Pronto, gente, já guardei aqui as toalhas. Ficou desse jeito, lá atrás algumas, aqui na frente a das crianças. E aqui na parte de baixo, ó, também aproveitei e dei uma organizada nas roupas de cama, tá vendo? E ficou desse jeito, que a gente não tem muita coisa, né? Aí, eu gostei dessa forma aqui, na frente. Talvez depois eu mude só o lado, né? Assim que eu entregar aquelas roupas ali, eu mude das crianças para um lado e as nossas para o outro, porque senão vai ficar difícil para pegar lá atrás. Bom, é isso, ficou desse jeito. Nós descemos aqui embaixo um pouquinho, eu fui deixar o lixo, gente, as crianças quis ir comigo, né? Ah, o outro, falando que a formiga picou a bunda dele. E elas quiseram descer comigo e não quiseram voltar pra casa, gente. Não tem espaço pra correr, né? Aí a gente tá aqui brincando na rua, né, Cissa? Só brincando mesmo, observando as formigas, ó. Aqui tem algumas formigas carregando folhas, né, por conta do tempo de frio. E aí eles estão aqui apaixonados, impressionados com isso. É por causa, elas querem comer, então não tem comida pra elas e ela quer comer. Então ela tá pegando algumas comida pra cá e tá levando pra casinha delas. É mesmo, vamos mostrar pras meninas onde tá o caminho delas, a casinha delas? Uhum. Então vamos. Vem. Aí tem um tanto, não pisa nelas não, senão elas morrem, viu? Vem pra cá, Nicolas. Ó, gente, elas estão querendo mostrar pra vocês aqui que está, né, Cissa? Mostra pra elas, cadê? Pra onde que elas estão levando a comida? Pra casinha delas. Debaixo do asfalto, né? E de lá elas vão pro formigueiro, que é a casinha delas, né? Olha aqui. Ele pode comer, né? O quê? Folhinha pra comer, né? É, elas estão catando a folhinha, porque vai entrar o frio e elas não aguentam o frio. Aí elas estão procurando folhinhas pra levar pro... Elas gostam de passar nesse caminho aqui onde tem a cobra, mas elas tem mais umas cobras que é perigosa. Gente, essa menina tem cara de ter 3 anos. Pelo amor de Deus, ela é muito inteligente. Eu tô fazendo 2 anos pra fazer meu aniversário. 2 anos. Olha. Você vai fazer 4 aninhos, meu amor. Eu tô fazendo. Depois eu vou E você fazer... já tá sabendo das cobras da América Latina? Já tá sabendo tudo. Olha, deixa eu falar. América Latina. E você, fala, gosta também dos bichos da América Latina? Só gosto do papai. Ela gosta de você. Não gosta de mim? Não gosta de você. Não gosta ou gosta? Eu gosto. Gosta, né? Olha, na hora que as formigas vêm picar nós, a gente tem que sair de perto correndo aqui, ó, pra casa, né? É, porque dói, né? A ferroada dela dói. A ferroada... O Nicolas tem medo. É, não tem, Nicolas? Tenho. Ah. Eu fico perto delas, aí eu não pica eu. Mamãe. Vamos brincar mais um pouquinho, depois a gente sobe, tá? É. Cu
Comecei a aprontar aqui já, gente. Eu cheguei da rua lá com as crianças. E aí, enquanto eu tava lá, eu liguei pra Letícia e pra Laís. Falei pra elas virem aqui em casa hoje pra gente andar com bicicleta, de bicicleta com os meninos na rua, né? E aí, acabou que a Laís vai trazer a Laura. E a Letícia vai deixar o Bernardo aqui, que ela vai precisar ir ao centro pra resolver algumas coisas. E aí, eu resolvi fazer uma coxinha aqui pra gente. Comecei a fazer aqui, tem tempo que eu não faço, gente. Mas eu vou gravar pra vocês, quem sabe dá certo, né? Coloquei aqui um pouquinho de óleo na panela, ó. E aí, eu vou vir com uma colher de colorau. E também aquele tabletinho de caldo de frango, sabe? E vou dissolver aqui, daqui a pouquinho adicionar água. Gente, eu coloquei, né, o óleo, como eu mostrei pra vocês. Coloquei aqui uma colher bem cheia de colorau. Piquei um dente de alho e coloquei aqui também, ó, metade de um caldo de carne, tá? Aqui é tabletinho. Vou misturar aqui, só pro alho dar uma douradinha. Eu quis colocar o alho, gente, porque eu achei assim tão sem sabor, deixar só a água mesmo com o colorau e o óleo, né? Olha, gente, acrescentei aqui um pouco de água. Até na metade da panela, essa panela minha é bem grandona, tá vendo? É porque vai de olho, né, gente? A quantidade de água aí depende do tanto de coxinha que você quer fazer, tanto de massa. Aqui deve ter mais ou menos uns 2 litros de água. Eu imagino que tem 2 litros de água aqui, tá? 1,5 litro, alguma coisa assim. E coloquei também sal a gosto, tá? Até da altura de sal aí que vocês quiserem. Agora eu tô deixando essa água aqui ferver e vou acrescentar a farinha de trigo, né? Assim que ferver. Gente, a água começou a ferver, ó. E agora eu vou acrescentar a farinha de trigo aos poucos. Vou usar essa daqui. Eu vou acrescentando aos pouquinhos até dar o ponto e mostro pra vocês aqui, tá? Gente, aí, ó, você tem que ir mexendo aquela farinha de trigo, né? Depois você joga de uma vez pra não empelotar, tá vendo? Mexe bem e na hora que começar a soltar do fundo da panela é porque tá na hora de desligar, tá? Máquina batendo, menino gritando, gente, que a casa agora tá cheia. Coloquei aqui a massa pra secar, tá vendo? Ó, pra secar, pra esfriar. E já também, ó, moí o peito de frango. Eu moí naquele, triturei naquele mini processador, sabe? Lá da parada da panela. Ele é muito bom, gente. E aí daqui a pouco eu faço o recheio e tempero. Vou deixar a massa aqui esfriando e a gente vai andar de bicicleta, né, Bernardo? Aham. Olha aqui quem chegou aqui também, Lorenzo, Assis, e a Laís tá aqui só conectada. Ó, tá bonita, hein? Obrigada, linda. Tá com um semblante bonito. Agora já passou a fase pior, né, da mudança. É, verdade. Já tá dando pra respirar. Aliviado. Nossa, tava difícil, viu? Semana passada e na outra. É verdade. Faz um mês, né, nessa luta. Verdade, cansa demais, tá doido. É, agora tá melhor. Vamos andar de bike, gente? Vai fazer um barulhinho da máquina aí que tá centrifugando a roupa, gente. Mas eu não poderia deixar de mostrar. Olha o que a Letícia trouxe pra mim, gente. Ela não vai precisar mais desse aspirador. Eu tava precisando de um, ela passou pra mim. Tá novinho, super conservado, olha. Ai, eu tava doida querendo um. Nossa, ainda bem que ela deu pra mim, né? Aí, olha, daqui a pouquinho eu vou começar a usar ele, aprender, né? Nunca tive aspirador, aí eu vou pegando das meninas. Elas vão parando de usar, eu vou usando e assim vai. É desse aqui da Britânia, ó, quem não conhece ainda, né? Olha que beleza, tem uns brilhinhos nele ali, todo lindo, gente. Já tô ansiosa pra usar, viu? Vem pra o canto, Bernardo. Os meninos tá aqui tudo eufórico, ó, com as bicicletinhas, aí. E ali tá acontecendo, ó, um pôr do sol maravilhoso, gente. Olha que lindo que fica o céu aqui. Olha só, todos os meninos equipados, né, Cissa? Cecília? Cecília. Cecília. Fala oi. Oi. A Laura não mostrou isso ainda, não, Laura? Oi, gente. A Laís tá lá com o Lorenzo, ó, só gravando story, né, Laís? Tô colocando tudo em tempo real. E o Bernardo tá aqui, né, Bê? Vamos? Pertinho da tia, tá? No cantinho, tá, Cissa? A Cissa eu nunca vi, gente. Eu já fico achando assim que sabe andar, que trem todo. E quer sair correndo. No cantinho aí.
O Nicolas ainda tá devagar, gente. Cecília, na idade dele, já tava correndo pra tudo quanto era de bike. Ele ainda tá um pouco lento. Mas é no tempo de cada um, né? Gente, olha isso. No frio, sempre anoitece mais cedo, né? Não é nem 6 horas da tarde. Agora acho que é 5h45. Olha só como que já tá escurecendo. A gente já tá voltando pra casa, né? Porque agora já tá de noite. Já chegamos em casa. Olha ali quem tá aqui, gente. O Cláudio chegou aqui também. A Letícia também chegou aqui. Tá aí com gelinho, né, Letícia? Tem que colocar, né? Tá falando muito, né, gente? Que ela acabou de tirar o siso. Daqui a pouco, se Deus quiser, não vou começar a doer. Mas se começar a doer, tem que tomar remédio. Verdade, tem que ir lá pra casa tomar o remédio, né? Aí ela não tá podendo ficar falando muito, não. É, diz quando tira, não pode ficar falando. Pô, não, não pode. Só tô tomando gelo. Já começou a inchar, né? Já começou a dar uma inchada ali. É verdade. Não consigo nem rir de Gente, enquanto eu tava enrolando as coxinhas, a Laís foi fritando, a Laura empanando. Já pra adiantar o processo. Olha só que bonita que ficou, gente. Na hora que tava enrolando, tava bonita não, mas agora frita tá bonita. Meio. Fogão também tá lindo. Mas não foi nem a Laís, foi eu na hora de mexer a coxinha, né? Voou farinha de trigo por baixo aí, ó. Aí ficou desse jeito, mas depois a gente limpa tudo de uma vez, né? Não adianta limpar, você vai sujar tudo de gordura. Olha que linda, gente. Mais claro. Olha só que gracinha que ficou, gente. Tomara que tenha ficado boa também, né? Olha como é que ela tá sendo bem tratada. Nossa, muito bem tratada, gente. Olha que vitamina mais bonita. Fiz uma vitamina de banana bem gelada pra ela, porque agora é só líquido e gelado, né, Letícia? Tô muito inchada aí. Tá, parecendo que você tá comendo alguma coisa. Gente, releve que acabei de tirar dois, né? Embaixo assim, então fica uma bola. Tô aqui com gelo. Você tá com duas bolas, Letícia. Nossa. Olha que bonita, ficou branquinha. Branquinha, ó, espumosa. Olha, coloquei um pouquinho de leite em pó pra adoçar, nem açúcar a gente pôs, né? Nossa, bom demais. Bem geladinha. A Laís e a Laura também não aguentou, se renderam, ó. Acabou, né? Tá bom. Nem faz falta açúcar mesmo. Sério? Tá muito bom. Ai, que bom, então. Tá bem bonita mesmo, viu? Ficou pronta aqui as coxinhas, gente. Olha só, ficou bonitinha, viu? Ficou bem bonitinha, ó, as coxinhas. Graças a Deus não estourou nenhuma. Coloquei aqui o ketchup, maionese e um guaraná aqui pra gente tomar. E vamos chegar o rei, né, gente? Vamos lá, gente, comer. Vamos? A Letícia só com gelinho não pode, né, Leta? Comer minha vitamina, mas agora só observa. Só observa. Leva pra você, bobo. Você comer daqui 3 dias. Deixa pra vocês, viu? Tá. Outra hora eu provo. Vamos lá, Cláudio. Ó, eu chego nessa casa aqui, ó, tem os melhores vídeos também. É. Comida. Comida. Que coincidência, né? Engraçado. Vamos lá então, gente. Já deu pra experimentar, Cláudio? Nossa. Mas a partir da terceira coxinha... Que é que você vai saber. Vou saber se tá bom, né, gente? Terceira. Tá na essa primeira. Você tá só na bundinha da primeira. Mas é na terceira, né, Laís? A Laís tava fritando e comendo. Tá quente. Queimando a boca. Tá boa, viu? Não. Tá boa? Sequinha. Eu acho que a massa ficou melhor do que o recheio. Olha, muito boa. Sem ter fumaça. Olha, ficou bonita. Sequinha, sequinha. Eu vou comer agora. E tá temperadinho, não tá? Tá demais. Pô, oh, acertei na massa dela, viu? Acertou, ficou boa. Viu? Fininha e temperadinha. A rosa do que o Cláudio me deu, gente, dia das mães, que linda que ela tá aqui. Tá enfeitando aí, ah, ó. Abriu toda. Vai durar bastante tempo. Né, Cláudio? Bom demais, gente. Chega no fim do dia, o cabelinho da gente já tá todo pro ar. Na verdade, acho que tá o dia inteiro assim, né, gente? Que essa fase de crescimento do meu cabelo, só Deus na causa. Mas, ó, pode aparecer, eu não ligo. O bom é saber que o cabelo lá vai crescendo, lá vai enchendo cada vez mais, né? E é isso, gente. Resultado da alimentação, né? Das vitaminas que eu venho tomando. E aí, lá vai crescendo, ó. As meninas já foram embora. Gente, que momento mais gostoso da vida. Foi assim, tudo sem planejar, né? Fui lá pra fora, comecei a brincar com as crianças lá na rua. E aí, de repente, eu liguei pras meninas, né? Pra Letícia trazer o Bernardo também pra brincar com os meninos aqui na rua, andar de bicicleta, enfim. E aí, ela ia precisar arrancar o siso, né? Ela falou, Lé, eu acho que depois eu não vou nem passar aí, porque eu acho que vai estar doendo e tal. Ela chegou com um pouquinho de dor, mas acabou que ficou, né? E foi embora um pouquinho mais cedo,
por causa que ela precisava tomar os antibióticos lá e já tava dando o horário. Gente, mas que delícia! Laís veio também com os meninos. Nossa, que delícia, gente. É tão bom receber a família da gente, né? E esse é o meu desejo para todos vocês que nos acompanham, né? Que se tem aí um afastamento com a família, com o irmão. Que Jesus possa restaurar o seu lar e modificar tudo isso, sabe? Porque ter uma família unida assim como a nossa é muito bom, gente. É muito bom ter com quem contar, ter com quem conversar. Ter irmãos para compartilhar a vida, sabe? E eu vejo, assim, eu percebo por muitos comentários, muitas vezes nos vídeos, que muitas pessoas não estão acostumadas com isso, né? E, sim, pra gente é normal essa convivência, é normal a nossa união, assim, enfim. Mas para muitas pessoas isso é sobrenatural. E, assim, eu fico pensando, meu Deus, como pode? Pra gente... É surreal esse tipo de comportamento das outras famílias, né? Às vezes a desunião, enfim. Claro que todas as famílias têm desacertos, têm brigas. Mas graças a Deus, as brigas que a nossa família tem, que acho que nem é brigas. Eram quando era criança, né? E as que, sei lá, se tiveram depois de adultos, não duraram muito tempo. E enfim... É isso que eu desejo aí para a família de vocês, que Deus derrame bênçãos e que possa trazer a união à sua casa novamente, restaurar, né, gente, a união aí, a comunhão com seus familiares. Bom, então é isso, espero que tenham gostado de acompanhar esse vídeo, as crianças já dormiram, eu vou tomar um banhozinho ali também, ó, descansar que amanhã tem mais. Beijo para vocês e até os próximos vídeos.